fora Rede Globo, mentirosa e fica difamando pessoas. Vocês podem ser grandes aos olhos do homem, mas para Deus vocês são pequenininho. Em nome do Senhor Jesus, eu profetizo a queda dos senhores a partir de hoje. Gente de palavras torpes, não se assenta na nossa mesa. Rede Globo de televisão, aqui não tem moral, é esgoto mesmo, tu que não pegou. Quer saber o que é feminismo? É propaganda de sabonete, coloca mulher pelada. Propaganda de cerveja, mulher pelada. Propaganda de sabão, mulher seminua. Isso é desrespeito à mulher. A Bíblia respeita a mulher. A minha indignação contra esse lixo moral que não se respeita criança e adolescente. Por que não te calas sobre a religião cristã, ó Globo? O que dirão agora? Por que nos atacam gratuitamente? Chega! Nós cristãos merecemos respeito. A nossa família merece respeito. A nossa família já decidiu. Lixo deve ser jogado no lixo. A partir de agora, nós como família cristã, como família de bem, que somos chamados por vocês de gente incômoda, nós vamos e já tomamos uma decisão. Vocês não mais entrarão em nossa casa. Ok, pessoal? Vamos falar juntos aí, ó. Minha família já decidiu. Lixo deve ser jogado no lixo. Atenção, atenção da Globo. Olha, Bolsonaro. Aprenderam? Em primeiro lugar, aprendeu? Vocês sabem, né, que se a gente chegar lá, a tal da mídia técnica vai funcionar. Não vai ser 80% para vocês, não. E os humanistas? Já que vocês criticam tanto a família, né, falam em evangélico, tá? Eu não sou evangélico, minha esposa é, mas vocês descem o cacete. Na mídia técnica teria direito a 40%. Estou pensando em dar o dízimo para vocês, se é que vou dar o dízimo para vocês, se é que vou dar. Você sabe que besteira eu estou falando. É a Globo que eu estou falando aqui. É a Globo mesmo que eu estou falando. Eu nem vejo vocês. Se tiver alguém vendo vocês da minha casa, eu chuto a televisão. Vai te catar, TV Globo.